amanhecendo lindo, eu durmo e acordo sorrindo. Bring the action. All right. Okay. Avanço. É isso aí. Cara. E ó, estamos aqui ó com o Davi, com o Mari. E a gente vai. Eu vou cantar uma música, o Davi vai tocar e ele também vai tocar o hino nacional. Então fiquem ligadinhos pra ver aí. É isso, família. Estamos aqui agora no nosso colégio Avanço, pra uma feira cultural. Hoje a Sô vai cantar, eu vou tocar. Verdade. Ixi, a Sô tá nervosa, mas vai dar tudo certo, né, Sô? Vai ser incrível. O piano já tá aqui, ó. E hoje é dia de tocar também o hino nacional brasileiro. Que honra, hein? Que honra tocar mas, o hino, uma tá responsabilidade. Muito bem, juro. Que isso, obrigado, Sô. A Marizinha sabe. Tá por aqui. Marizinha, te amo. Ah, tudo bem, gente. É sério. Eu tô muito animada. Meu irmão vai tocar o hino nacional. Isso aí, vou tocar o hino, vai ser demais. Verdade. É isso, galera, agora nessa nossa feira cultural, vamos entrar na sala do primeiro ano da nossa sala. Fica nossa, maravilhosa. Aqui, ó, como vocês podem ver, disco ano 70, hein? Vamos ver. Dos anos 80, vamos lá. Agora vou dar uma passada aqui no terceirão, ano 90 e anos 2000. Aqui no terceirão, bora lá. Com isso temos uma competição de dança. Quem será que ganha, hein, Marisa? Quem será que ganha essa, hein?
dizem mais que minha boca. Eu vejo que não tem saída. Esse teu jeito meio louco. Caraca, hoje a gente deu um tour aí pela rural. Verdade, gente. E assim, meu, vou ser bem sincero, cara. Quanto você acha que merece ganhar essa empresa? Irmão, eu vou pra minha sala, o terceiro representante da minha sala. Terceiro representante da sala, os caras capricharam. Gente, ó. Eu ganho um ponto na média, então eu voto em mim. Eu queria que o meu ano ganhasse, mas se eu fosse votar, eu votaria no terceiro, gente. Eles arrasaram. Gente, o que você acha sobre isso, Mari? Quem você vai votar? Gente, não é óbvio, meu teto. Bota na gente que a gente dá um doce. E o terceiro? Bota na gente que a gente dá um doce. E o primeiro? Ué, Mari, seu irmão. Qual é o terceiro? Quem você gosta mais? Qual é o terceiro? Quem você gosta mais? Seus pés, eu sou mesmo exagerado. Essa música do Cazuza. Para aí. Olha o som de Cazuza. Segura, compadre. Essa música, meu, que... maravilhosa. Não tem nem palavras. A gente fez... Sirene da ambulância, chega. Continuando aqui, a gente passou por todas as salas hoje, fez um tour. Fala aí, Igão. Exatamente, a galera, gente veio o trabalho da galera, fenomenal. A galera caprichou. Cada um mais empenhado que o outro. Não é? E é difícil de escolher o melhor. Isso mas aí. Como eu sou do terceirão, o melhor foi o terceiro. O primeiro é melhor que o terceiro. Ah, bom. Eu também eu não quero falar nada mais do primeiro. Fala aí, Mário. O primeiro é muito bom. Todos são. Ó, o primeiro é muito bom, mas dizer que é melhor que o terceiro, aí já é abusar da amizade. Gente, todos são bons. O primeiro. O da Mari, eu vou votar no da Mari, porque simplesmente assim, ela arrasou no trabalho. Te amo, Mari. Seguinte, meu povo, estamos aqui no Avanço pra Feira Cultural do Colégio Avanço. Primeiro ano é o melhor. Todos são bons, mas o primeiro tá assim. Ó, a galera do terceiro do Avanço, uma excelência maravilhosa. Todo mundo, uma excelência maravilhosa. Mas o terceiro, que é a minha turma, não é porque é a minha turma, né, Marizinha? O terceiro é legal, tá? Mas eu gosto de todos, mas eu acho que o segundo é muito mais melhor. Mas Marizinha, o segundo não tá participando. Ah, tá. É a partir do quinto. Mas é legal, Marizinha. Não, segundo é o melhor. O primeiro, ele é muito legal. O segundo também. Mas o terceiro. Galera caprichou no terceiro, galera da minha sala maravilhosa, caprichou, teve até dança. Eu vou colocar tudo depois pra vocês. A gente cantou aqui, foi karaokê. Ó, minha dupla aqui. Talento da dança aí do karaokê. Dançou karaokê. Tá por fora, compadre. A gente vai lançar carreira.